Olá, minhas amigas! Olá, meus amigos! Sejam todos muito bem-vindos de volta! Eu sou o Dom, vamos para mais uma videoaula. Você que investe para longo prazo, faz swing trade, day trade, é a abertura do nosso mercado, gráfico semanal, semana de correção. Ontem o dia para baixo, acelerando, mas os vendidos não ficaram com tudo. No final do dia, teve aquele famoso pulo do gato. Pois bem, para você que opera o mini índice, eu, mini dólar, tem grupo de operadores no Telegram. Chama no WhatsApp para saber de tudo, tá ok? Vamos dar uma olhada nas nossas ações e ver se encontramos na tela boas oportunidades. Mas primeiro, que bom que você está por aqui. Deixe logo o seu like no vídeo. Se você não é inscrito, se inscreva. Clique no sino, marque todas. Assim você não perde o nosso conteúdo. Atenção, esse conteúdo nunca é uma recomendação de compra ou de venda de qualquer ação ou índice no mercado financeiro. Vamos juntos? É aula. A dona Oi, rapaz, vamos falar sobre ela e também vamos falar sobre Pomo 4. Fica no vídeo até o final. Vamos começar o nosso vídeo de hoje com JBSS3 a pedido de vocês, mas antes dá uma passada rápida, rapaz, aqui no S&P 500. Está levemente positivo. O S&P 500 andando de lado em cima da média de 21 no diário, aguardando os resultados da economia nos Estados Unidos. Também, quem sabe, a reunião do Fed. Fica atento, tudo isso está por vir. Se você não está por dentro, é porque não está acompanhando o canal, viu? Voltando para o nosso gráfico, nosso mercado JBSS3 não tem nada para fazer aqui. Quem está de olho na ação é o pessoal da ponta vendida. Olha o tamanho do caixotão. Para quem opera swing trade, fica difícil demais. Agora, perdendo fundo, certeza. O pessoal da ponta vendida vai apertar na venda sem pena. Metas e limites, viu? M. Dias na tela a pedido do Oscar. O Oscar falou assim: Dom, e essa ação, Dom? Como você pode ver, é gráfico diário e a ação está indo para baixo com força. 60 minutos, rapaz. Colocou aqui nos 60 minutos. O que a gente tem aqui? A gente tem um topo que se vence, o 26,76, desperta o pessoal da ponta comprada, verdade. Mas se o mercado continua difícil, rapaz, e a ação perde o 25,21, o pessoal da ponta vendida aperta no botão de vender sem pena. Vale ontem um dia para baixo, hoje você aguarda. Não pensa que é promoção, porque hoje ela pode acelerar ainda mais. Depende do mercado, do minério de ferro e de muitas nuances. Então, tenha um pouquinho de paciência. E na tela, YouTube 4 Bancão, que fez topo, recusou esse topo, está para baixo. O pessoal da ponta vendida já operou 25,52, 24,66. É o próximo ponto que o pessoal da ponta vendida martela na venda, viu? A toda poderosa VEG, que rompeu esse topinho aqui, verdade, rompeu, mas às 10 horas da manhã. A compra do eufórico do novato, que quase sempre leva exatamente para a correção. Perdendo fundo e o pessoal da venda acelerando na venda. Ontem, um dia péssimo para a VEG, que desceu com mais força ainda. Dom, é oportunidade, não tem pivô, tá na mão do pessoal da ponta vendida. EZTEC na tela e a construção civil sofrendo como o varejo. Taxa de juros alta. Você vai financiar um apartamento em 30, 60, 120 meses, rapaz, sai um absurdo que você paga só de juros. Então, a construção civil, pena, já está na mão do pessoal da ponta vendida desde o 15,34. Está retestando esse fundinho no 60 e hoje o pessoal no day trade na ponta vendida, certeza, vai querer colocar um dinheiro no bolseto. Se o mercado abre muito eufórico, o pessoal do day trade também pode aproveitar para fazer um repique. Mas para você que é do swing trade, hora de aguardar, viu? Neogrid na tela, olha aí, rapaz, perdendo 2,01. Pessoal da ponta vendida empurra na venda. Empurra por quê? Porque a ação em franca tendência de baixa, rapaz. Dá atenção, ouve cuidado. CXSE3, o amigo Dom fez aqui a marcação, deu uma aula e disse: olha, perdendo esse ponto complica muito. E tá para perder, e o pessoal da ponta vendida empurrando na venda. É hora de aguardar.
Raio 3, rumo! O amigo Dom deu uma aula aqui e falou: olha, nesse ponto a ação tem dificuldade de romper. Comprar abaixo desse ponto pode complicar sua vida. Bateu lá mais uma vez e para baixo. Se o mercado afunda, pode buscar o fundo. Hora de aguardar. Amigo Dom, você está muito chato. Rapaz, é melhor ouvir cuidado do que ouvir coitado. Tá 11 na tela, Taesa. Olha aí, rapaz, excelente ação. Fez aí uma máxima para baixo, 39,79, perdendo aqui o pessoal da ponta vendida. Acelera na venda. B3, SA3, outra excelente ação da B3. E olha aí, rapaz, para baixo. Vai entrar numa área agora onde o pessoal gosta de operar o day trade. E aqui, operação técnica na ponta comprada não tem. PK3 está para baixo. O pessoal já operou no 19,86 e agora 19,30. Perdendo aqui, acelera e o pessoal vai sem pena. Atenção! IRBR3 já está aí, rapaz. Olha, namorando com o fundo. Nesse ponto, 2,76, está todo mundo do day trade da ponta vendida querendo vender. Tenha atenção no dia de hoje. E a dona Oi, olha aí, rapaz, se abre lá em cima no 0,92, o povo fica muito feliz. Mas não, coloquei esse candle aqui para dizer para você que esse sinal no fundo aqui, olha, se vem seguido no dia seguinte de um sinal assim, é um sinal positivo, mas isso precisa acontecer primeiro. Por ora, é ação em franca tendência de baixa, buscando novas mínimas. Bateu 0,60 e você fica atento. Enquanto não tem pivô de retomada, o pessoal que vem comprando, achando que já chegou a hora, só está vendo para baixo. Então, paciência. Pomo 4 na tela, outra ação que o amigo Dom deu aula e disse: olha esse ponto de importância aqui. A ação foi lá em cima, desceu. Topo mais baixo, voltou a descer. Perdeu o fundo. O pessoal da ponta vendida está agarrado aqui. Não tem nada para fazer na ponta comprada. Ouve o amigo Dom, que o amigo Dom está aqui para te ajudar. E aqui eu vou dizer uma verdade para você. Quantos vídeos você viu da Oi? Quantas notícias colocaram na tela para você e disseram que eram notícias maravilhosas, que tudo ia mudar? Pois bem, o mercado é soberano, está levando a ação para baixo, porque é um mercado indo para baixo também. Acredito na retomada da empresa. Mas ela só faz isso com retomada no mercado e pivô de alta no gráfico. Isso não tem nada a ver com notícia e nem com pessoas te dizendo o que fazer. É você que tem que estudar, fazer a sua parte e colocar o teu dinheiro na hora certa. Metas e limites e aprenda um pouco mais a cada dia. Aqui o último vídeo da Oi para você ficar um pouco mais tranquilo. 7 ações que eu compro para longo prazo, buy hold, é a forma certa e a forma errada. Você compra no dia do aporte? Eu afirmo. Você está fazendo tudo errado? Veja esse vídeo. Muito obrigado. Até às 18h21, se Deus quiser.